O pesquisar do TikTok está completamente zoado. Olha esse exemplo. Eu fui pesquisar homem segurando caminhão com a mão e só apareceu mulher semi. Será que é verdade? Gravei a tela para mostrar o que aparece para mim. A pesquisa e me explica como que uma pesquisa sobre homem segurando caminhão com a mão chega naquele resultado. Olá, eu sou o Cid, o Brabo. E aconselho que você prepare seu algoritmo. Isso vem acontecendo já faz um tempo, mas parece que cada vez piora um pouco mais. Hoje em dia, quase todo comentário azul que você clica acaba te mostrando um resultado parecido com aquele. Algumas pessoas dizem que isso é culpa das próprias pessoas que anteriormente estavam pesquisando esse tipo de conteúdo. Mas isso é mentira e não tem nada a ver. Eu pesquiso muitos casos criminais no Google, mas quando eu pesquiso homem segurando caminhão, aparece um homem segurando um caminhão. Ou pelo menos um homem dentro de um caminhão ou um homem perto de um caminhão. E se vocês estão duvidando de mim, clique em qualquer comentário azul que tiver aqui nos comentários e depois me fale.